mensageiro do Senhor Jesus. Tenho o prazer de falar seu nome. Este nome tem poder pra salvar. Este nome tem poder pra curar. Este nome tem poder pra sua vida mudar. Este nome é a paz que satisfaz. Esta paz hoje quero te oferecer. Deixa Jesus Cristo em sua vida morar. É bom, ele é o caminho, a verdade, a vida. Sua vida mora.
dias correndo, só eu não posso andar. Mamãe, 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 me leve à igreja a orar. E quando Jesus me curar, deixa a cadeira no altar. E quando chegaram na igreja, desceu da cadeira, chegou no altar andando. Jesus, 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 operaste o seu poder. Todos que ali estavam começaram a dizer: Jesus, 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 para lhe engrandecer, a cadeira ficou no para mim. É meu tesouro e abrigo, enfim. Tu és querida e mora no meu coração. Ainda me lembro quando a gente era pequenininho. A senhora cuidava com tanto carinho e estava pronta para me socorrer. Madrugadas, de joelhos dobrados e lágrimas nos olhos, a gente ouvia a senhora clamar: Senhor, vem os meus filhos guardar. Mãe, agora que estamos crescendo, a gente vê alegria em teu rosto, a todo momento a Deus agradecer. Mãe, sei que não é fácil o que você passou. Pra mim, isso é de grande valor. De seus favores, serei sempre devedor. Mãe,
agradecer. Mãe, sei que não é fácil o que você passou. Pra mim, isso é de grande valor. De seus favores, serei sempre devedor. Mulher virtuosa igual não tem, mulher valorosa que eu quero bem. Hoje eu quem oro para o meu Deus te abençoa. O tempo passou e nada mudou, só aumentou a sua fé. Quando vem a luta, é a primeira a se colocar de pé. Colocar de pé. Nós te amamos.